Fala galera, tudo certinho? Aonde a onda notícia acontece, Fabiano Cavallari aparece. Agradecendo sempre a Santíssima Trindade, Nossa Senhora Junta e vocês que estão conosco no canal. Passou a primeira vez e não tem inscrição, por favor se inscreva, critique, elogie, compartilhe e deixe o seu joinha. Críticas e sugestões construtivas também são sempre muito bem-vindas. Conheceu o canal, curtiu, gostou, dá o joinha e divulgue para os seus amigos, colegas, familiares, parentes, cônjuges, enfim, todo mundo. Quanto mais gente conosco no canal, mais amigos, mais inscritos, opiniões melhor. Obrigado aos inscritos de ontem, de hoje, de sempre. Vocês que dão sugestão, dão opinião, ajudam o canal a crescer. Vocês são as estrelas aqui. Bom, acordo com a Dona Isabel, no WhatsApp, é, pelo particular, lá diretamente Itajaí, Santa Catarina. Alô Dona Isabel, alô Seu Valdir, alô Sandra, um forte abraço para vocês. Coloquei esses dados aqui na ficha. Foi no particular no WhatsApp, ontem, quinta-feira, 8 de outubro de 2020. A 1 hora e 59 minutos da tarde, no México, teve um furacão pelo visto. Que... É, cadê aqui? Se encaminhava, ou seja, estava se deslocando na verdade, né? Se deslocando até então, é, para os Estados Unidos da América. Só que, se eu não me engano... que A ficha como eu anotei aqui. Deve ter sido em torno... De meio dia ou uma hora da tarde dentro o Facebook já tinha me alertado sobre isso. Acho que foi na última, não coloquei aqui na ficha. Quarta-feira aí, dia... se hoje é, é nove, quarta, né? Dia sete, então acho que dia sete de outubro de 2020, por sinal. <coughs> Perdão, a gente não quer ajudar. O Facebook já emitiu um alerta sobre isso. Então nossa condolência aí ao povo mexicano, né? Esse ano não está fácil. O que vocês acham sobre isso? Notícia acontece, Fabiano Cavallari aparece. Eu vou para a última de hoje por sinal. Acho que na bota.